בקרמל. נשרף בית ספר, אתה שמעת? ימינות של הברזילאים. יש הרבה ברזילאים שלומדים שם. נשרף הכל. אתה גם שם, אתה גר שם קרוב? הקיבוץ שם, בעמק, לא רחוק מזה, אבל זה לא הגיע אלינו. טוב, תיקח גם, רגע, אני אקח את השם זית. יפה. מה שנעלם. לא יודע, שמתי, יופי, תיקח בצורה הזאת. אני אשים קצת שם זית. זה לא כמו של הערבים. נראה כמו ארץ ישראל. כן. פלסטין. את השמן זית כאן. פלסטין. יש כל מה שיש בארץ, יש גם כאן. יפה. יופי. אתה יודע כמה טוב... אני חושב שאני מתגעגע. לא, כמה טוב להיות כאן. כן, יופי. טוב להיות כאן גם, לצאת קצת מישראל. כן. אתה יודע מה? מאוד התרשמתי ממה שראית בארץ. איכות חיים, חופש ביטוי, התפתחות. מה? מה בן? למה בן? למה אתה מזלזל? זה מה שאתה ראית, ממש גאון. כן, התפתחות. מאז הפעם האחרונה שהייתי שם, זה השתנה מאוד. תשמע, אף אחד לא חלם באמת עם הפריחה הזו. אתה רואה את הכבישים, אתה רואה את הרחובות, והגענו להייטק. הכל כמו שאומרים, up to date. טכנולוגיה של המאה ה-21. כן, זו השפה עכשיו. אבל מה, למה אתה מזלזל? למה אתה צוחק מזה? תהיינו נורמליים כמו כולם. יצאנו מהגטו, מהשטטל. פעם מכרנו תפוזים, היום מוכרים סופטורים. או, כל הכבוד. יופי. אם הקיבוץ שלי היה בחוף, כבר היה למסעדה. הייתי בא יותר לארץ. מה רצית? שלום. שלום במדינה. כן, אוקיי. אתה אומר איכות חיים, אתה אומר טכנולוגיה, אבל אין שלום. בתוך הקניונים יש שלום. יש ערבים שם, יש נוצרים שם, יש יהודים ויש תיירים. יש שלום בתוך הקניון. באינטרנט. בשביל מה כל השטחים האלה? זה אני חושב שזה צודק. צריך לשלום, שלום זה העיקר. בני, זה העיקר. כן. אתה אומר שהכל זה מתפתח, הכל זה יותר טוב, אז נו. מה רצית? משהו לא טוב? כן. משהו לא יפה? כן, אבל איפה אני נמצא בכל זה? אתה שייך בכל זה. אתה אומר לי שאני נמצא בתמונות של החלוצים. בזיכרון של הקיבוץ. בדיוק. מה רצית? פסל. פסל בשבילך ששאר הנביא יבוא לברך אותך, די, תעזוב את זה. אבל אני חי את היום-יום, לא את התמונה שאתה מדמיין. לחיים, עוד אחד. הדמוקרטיה היא נהדרת. הצבא היא מודרני. צבא מודרני, השבק יכול לתפוס כל מחבל. כן. רק לא בשבק. סתם. אתה יודע מה? אני חושב שעוד מעט כבר נבנה את הארץ ישראל השלמה לחרדים שלנו. ונציע ליזינג מחלק מירושלים לפלסטינאים. שתהיה על קוץ שלהם. אתה בברזיל עכשיו, ברזיל. אתה מבין? קרנבל, כדורגל, שמחה. אז עזוב עם כל הצרות האלה שבארץ. עוני, אלימות. בכל עולם יש דבר כזה, מה קרה? ברוך! ברוך! היי, קימינין. שלום! יופי, אתה רואה? זה מה שיודע בעברית. כל הכבוד. יום אחד, רידה. כן. יבוא כבר לארץ. ואני קומפרום פרזדנט פה עושה. אולי כאילו בית רזב לא עושה את זכה היום, אם פיגה כאילו לדל. איסו, אנטרה איסו לדל. אוי, אוי. Eu falei pra ele, só tem camisa do Corinthians, agora tem do Brasil também. Zé Rochami Brasil. Consegue ler alguma coisa, Barô? Katuf po Brasil be Ivrit. Ele tá dizendo que tá escrito Brasil em hebraico. Coloca aí. Vamos ver se entra em você. Acho que a última foto que ele tinha sua, tinha 5 anos, Barô. Ó, eu ler, coloca a foto. Brasil. Sensacional agora. Brasil, Brasil. O
Já está quase na seleção, hein, Baruch? Gostou, Baruch? 5 כוכבים, 5 פעמים במונדיאל, נכון? ניצחתם. עוד ישראל תגיע לזה. עוד המונדיאל הבא אצלכם, לא? כן. אולי אני גם אבוא. זה יהיה מאוד נחמד, למה לא? בריאות, אינגלה, בריאות לכולנו. לחיים. תבוא לארץ. כן. Será que Israel chega no Mundial ou você acha que não? Israel vai poder chegar na Copa? Eu acho que sim. Olha aí, Baruch. Ine, tá lá no E? A Tosoheretze, a Itália. Itália é a Eteco, vem a Maiu Bagmar. Teco é Israel. Eles estavam vivendo em México. Não, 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 não. E a Tzano como a chama de tudo. Scholem era um judeu alto e espadaúdo. Era apelidado de Burger em Yiddish por causa de sua longa barba preta, que lhe descia do peito até a cintura. Crente rigoroso da mais estrita observância, não deixava de cumprir um só dos 613 mandamentos e obrigações. Todo o seu tempo livre era dedicado ao estudo e às orações, sobretudo no sábado, a continuidade das gerações de Israel. Com Sara Yente, seu Ziveg, seu par predestinado de todo sempre e esposa, a Zafamada, embora um tanto quanto gritalhona, o Senhor o abençoara com 12 filhos varões, um em honra a cada tribo da grei de Jacó. Para o meu vovô Scholem, tudo estava na devida ordem e na paz do Altíssimo. لما بدأ يتبنى قمر نمر حب جمال فتنى قمر نمر سيفوسي كير بروتستان Se você quer votar pra quebrar, então vai usar flag and flags, a bandeira boa, boa pra queimar. Então vai usar flag and flags, a bandeira boa, boa pra queimar. Vai usar flag and flags, a bandeira boa, boa pra queimar. Oi, Elias. Tô aqui em Mogi. É na Praça do Coreto.
Não, já deram baixa já na minha carteira. Eu já assinei toda a papelada. Sabe o que que é? Eu tô meio sem coragem de pegar ônibus. Tava precisando de um apoio. Na verdade, não é uma carona moral, né? Tá. Eu vou falar com a dona Télia e vou dar um jeitinho e vou ir te buscar, tá bom? Gilberto, sou eu, a Dudu. Havia um pequeno sinão que fazia meu vovô Scholem confiar a sua Bárbara. Era que a providência lhe dera tudo aquilo que seu coração almejara. Mas com a infinidade de coisas para providenciar, não esquecera a bendizer. Mas com o perdão da palavra, lhe passara por alto de uma insignificante, no entanto, significativa providência. Bem, o fato é que minha avó, saraiente, começara a reclamar, em voz cada vez mais audível, que ela não conseguia fazer milagres, ainda que sua casa estivesse plena de graças. Não entendia, por exemplo, na sua limitada visão de mulher, por que tão ricas bênçãos não realizavam o milagre da mesa posta e da roupa lavada, pelo menos. Ao que o marido, na sua máscula sabedoria, acrescentava mentalmente as taxas dos impostos. Como sair deste enredo, certamente armado por Satã? Meu vovô Scholem pensou e pensou. Pensou 40 dias e 40 noites, como Noé na arca, rodeado pelos bichos. Meditou sobre o paraxá da semana. Mergulhou no mar do Talmud, releu os comentários dos velhos sábios e não esqueceu, é claro, de consultar o Rashi e as Tosafot. E ainda estava pensando e bebendo na fonte sagrada da vida quando ouviu, não de longe, uma gritaria, um clamor, uma celeuma, em suma, um alarido em árabe. Morre Israel! Para o mar, o Estado sionista! Na TV, um bando enfurecido queimavam bandeiras de Israel e dos Estados Unidos em fogueiras votivas. Queria tapar os ouvidos, mas não podia naquele dia, como aliás, em nenhum outro. Pois o espírito do crente deve estar sempre atento às santas vozes. Aonde eles arrumam tantas bandeiras? Devem comprá-las a peso de ouro.
até mesmo em Tel Aviv, já que nenhum estoque local poderia ser suficiente para atender tamanha demanda. Podíamos montar uma fábrica, uma pequena oficina para fabricá-las. O quê? Bomba? Bombas? Bandeiras. Tudo bem? O que você tem para comer? Você tem porções? Tem amendoim. Tem salaminho? Salaminho, queijo. Por favor. Salaminho e uma... Tem Fanta aí? Fanta. Uma Fanta, por favor. Obrigado. Vê a continha, por favor. Sabe, Zé? Tô muito preocupada com meu neto, o Elias. Eu não tenho que você estar preocupada. Eu tô fazendo umas coisas estranhas. Fui lá no quarto dele. Tinha umas fotografias de jornal recortado. Com um palestino queimando bandeira de Israel. Depois eu fui na internet. Tava escrito: amanhã eu vou atravessar a faixa de Gaza. Vou aderir. Será que ele não está metido com esse movimento antiterrorista? Movimento terrorista. Antiterrorista. Mas havia ainda um problema. Quem iria levar o produto ao mercado consumidor? Meu vovô Scholem começou a coçar a cabeça, a enrolar a ponta de sua respeitável Bárbara. E ficou dando tratos à ideia. Até que se lembrou de que tempos atrás, em uma feira em Jerusalém, conhecera um jovem árabe que eu atendia sempre com muita afabilidade. E de quem, entre um sorriso e um dedo de prosa hebraico-árabe, se tornara, por assim dizer, amigo. Abu Abba. E por que não associá-lo? Pensou meu avô. Seria uma mão na roda. The right man in the right place. Pois quem melhor que um palestino de confiança para levar as bandeiras e passá-las diretamente ao consumidor alvo? E sem contar que eu voava, na sua religião também era devoto e temente. Afinal, Alá é outro nome do Deus único. Thank you.
Porra, meu irmão. Caralho, velho. O que você tá fazendo aqui, velho? Porra, quer fuder minhas caixinhas de som, mano? Não acredito que você fez isso. O que você tá fazendo, cara? Porra, eu vim trabalhar, meu irmão. O que você tá fazendo com essa merda aqui? É, escola da do meu tio. É mesmo? É. Tudo bem com você? Por coincidência. Eu estudei aqui. Ah, para, velho. É verdade. Tô falando sério, velho. Olha que legal. Tô fanzado, bicho. Judeu, tudo junto. Caralho, é, velho. Bom, agora fudeu, né? Você quebrou minhas caixinhas e não vou mais trabalhar. Você vai na... Na festa da facul, né? Não vou. Oh. Vai chegar uma tia do Líbano, da minha namorada, vai ter um jantar, vai todo mundo lá. E aí não vou conseguir ir. Pena, porque eu precisava falar com você. A gente fala amanhã. E aí depois eu vejo se descola uns docinhos lá dessa tia aqui, meu. Docinho da hora, vira guerra pra pegar. Ah, é da melhor doceria de Beirute. Não quer adiantar? As coisas mal. Muito bom o doce. Todo mundo quer o docinho. Aqui, você bota o CDzinho, pum, jogou, play, tá? Ó, o volume, só deixa aqui, tá? Marcha, marcha, batalhão, estamos prontos, senhor capitão. Toca a corneta, soldado permeta. Meu soldadinho na sentinela, entre os brinquedos deste quartel, desta caixinha girando em ponta, meu vestidinho de sete véus. Marcha, marcha, batalhão, estamos prontos, senhor capitão. Toca a corneta, soldado perneta. Sabe, Sté, eu gosto muito da minha nora, a Tânia. A mãe do Baro, ela é de família árabe, sabe? E ela é uma moça muito boa, mas muito cheia de fantasia. E vive ajudando todo mundo e acaba deixando o meu menino de lado. Sabe, Sté, eu gosto muito da minha nora, a mãe do Elias. Mas a primeira vez que eu fui na casa dela, ela me chamou para jantar e ofereceu lombo de porco e camarão. Aquilo me deu uma sensação e eu pensei, esse casamento não vai dar certo. Ai, Sara, mas que bobagem. O casamento já deu certo. Você que não se adaptou aqui. Mas isso é normal. É. 3 meses, não é? Ah,
Alô, Elias? Mustafa, mano. Atende aí, seu judeu de merda. Tá confirmado, hein? 3 da madrugada, a gente vai arrebentar lá. Até mais, tchau. Ele chamou meu neto de judeu de merda? Quem que é esse tal de Mustafa? Iria, sei lá. Coisa mais esquisita, hein? O que você acha? Isso aí tá parecendo um movimento terrorista. Movimento antiterrorista? Não, agora é movimento terrorista mesmo. Sara, tive uma ideia. Espera aí que eu já volto. Sara, vem cá. Eu vou tangar aqui pra ninguém ver a gente. Trouxe tudo em consignação. Aliás, se você quiser, você pode até ficar com algum. Tá vendendo? Tá baratinho, viu? Tá. Olha aqui, ó. Que lindo. Tá vendo? Minha nora que vai gostar. Não, que sua nora é pra você. É um plano pra ajudar teu neto. Você vai sair disfarçada. Ninguém vai te reconhecer. Que Sara, vai dar tudo certo. Fica calma, viu? Vai ver que ele nem é terrorista. Depois, você pode até ficar com uma roupinha nova e, ó, pagar em vezes, viu? Se você tá lembrada do Lucinho. O do Lucinho tava já com... metido com um crack. Então, a família já tava desistindo, sabe? Não é que o menino largou? A mãe teve fé. Largou. Hoje trabalha em banco. Estuda. Você vai ver, vai dar tudo certo. Olha, nós vamos acabar com esses terroristas. Você vai trampar. O cara, meu, não te dá o que você pede, estrutura, o som fica uma merda, o pessoal reclama, depois só pra você a bucha, se fuder, ganha uma bosta, eu não pego mais, cara. Você fica não sei quantas horas pra fazer um trampo de merda e ainda reclamarem com você, eu não pego mais, se fuder, saco cheio, cara. Vai. Ai. Parabéns. Ah. Yeah. Come devagar. Foi na luta, viu, mano? Aproveita. E você? Tá pegando? Tô preocupado com essa história do meu avô. Se tira culpado, você não fez o bar mitzvah. Sei. Vai. Não é isso. Não é isso. Entendi. Dá tempo de fazer o bar mitzvah, cara. Tá bom então, vai, mano. Falou. Facial, vai. Ai, ai. A minha avó tentou abrir uma loja de armarinho. E aí não deu certo, faliu. Uma vez ele tentou entrar de sócio numa confecção, perdeu pros coreanos. Bar mitzvah.
Guinsburg continuar carregando essa história aí. Eu não... Como eu vim pra cá, eu era... Bom, tinha 3 meses de idade, vim neném. Cara, não fico com esse peso todo que você tá aí carregando, não. E aí minha mãe falou que meus pais morreram na guerra, que eles eram palestinos, muçulmanos. Aí eu vim pra cá. E aí eu fiquei na escola da Tânia. E aí lá eu aprendi árabe, um pouco de árabe. Aprendi um pouco de hebraico, pelo menos contar até 100, assim. E era legal. Enfim, quando tinha um lendo ao Corão, tinha um outro rezando em hebraico e eu rezando em Pai Nosso, porque minha avó me ensinou o Pai Nosso. Guerra, essa coisa da guerra, do Oriente, não sei o que. Pra mim isso é, parece o conto da Mil e Uma Noites, entendeu? Independente. Sabe o que quer dizer Mustafa? Em árabe. O escolhido. Da hora, né? Pau. Enfim. E Elias em hebreu? Aquele que se fudeu. Enfim. Meu avô tá querendo fazer bandeira de Israel pra vender pros palestinos. Fazer. Sério mesmo? Só esperar o meu amigo voltar no banheiro. Tô preso. Por favor. Deixa só o meu amigo voltar do banheiro. Pode ser? Vamos lá. Eu queria um monte de bandeiras dos Estados Unidos e um monte de bandeira de Israel. Estados Unidos e Israel. Eu tava pensando no tamanho delas. Sim. 90 por 1,10. E aí eu queria saber como é que é o preço, quais são
as condições de pagamento. 30 reais. Quanto é? 30 reais. Não dá pra fazer um desconto? Você pediu muito assim? 30 reais. Se eu pedir um é 30, se eu pedir um monte é 30? 30 reais. Amigão! Corintiano do caralho. Tá preso aqui, ô! Caralho, mano. Tá preso aqui, ô! Banheiro prendeu! Acredito. Amigão, tô preso aqui! Ô! Amigo! Filho da puta. Tô preso! Ô! Caralho, vou arrombar essa bosta aqui, mano. Eu vou arrombar essa mesmo. Dá pra gente melhorar esse preço. Ou um outro pedido. Mais pra frente. 30 reais. 60. Peço um papel pra fazer umas contas aqui. Por favor. Tá, vamos fazer. Só que eu falei 2-0, rapaz. Caralho. Agora que foi. Meu senhor, você me salvou. Tô preso há uma hora aqui. Tá bom, tá bom. Esta agua vas a pagar de aquí a poco, ya serviría. Yo voy a ir a trabajar, ya estoy atrasada. ¿Y ahora? Ya. Mamá ya va a llegar. Vente, vas a cerrar la puerta, no vas a abrir a nadie. Ven, hija. Pues sí, eso te trae. No abres a nadie. Agora a gente vem essa família que é da idade da pedra, mas ainda fez super sucesso. Já deu o horário de vocês, viu? Troca de turno. Vamos lá. Ó, estão muito lento aí na produção. Tem que ter mais agilidade aí, ó. Não produziram nem a metade do que precisava pra hoje. Vamos ver se chega com mais exposição amanhã, viu? Vamos lá, todo mundo. Vamos. Troca de turno, o pessoal já tá entrando. Vamos lá.
Falando sério, agora vamos deixar as coisas? Você acha que em 90 dias teu pai resolve tudo? Já ele resolve. Estamos aí, né, cara? Precisar mais. Guarda-móveis, tá à disposição. Obrigado. Gilberto.
Ô, seu Gilberto. Seu Gilberto. Sou eu, Scholem. Como é que uma bandeira vira baby look, Joe? Você chegou pra ela e mostrou o quê? Como é que virou um baby look o negócio, tá ligado? Isso não dá pra entender. Parece que a gente levou o golpe, a gente levou o golpe do cara, tipo, daquele filho da puta do corintiano que chegou, falou, vamos dar uma, porque é mais barato fazer uma porra de uma camiseta dessa do que fazer as bandeiras. Parece que foi isso, eu não entendi o que aconteceu, velho. Tá ligado? A gente perdeu toda a porra da nossa grana pra essa meta aí. Não é possível, meu irmão, eu tô me amando errado, essa porra não é possível, cara. A gente gastou essa porra toda pra fazer camiseta, cara. E agora a gente tá com essa merda, agora a gente tá com uma bucha dessa. Meu, você vai lá, resolve. Chega pra mulher coreana, fala ao coreano, que porra é essa aqui? Enfia no cu do corintiano, fala ao seu galinha do caralho, enfia essa merda no rabo dele. Falei, eu fui na porra, 30. Filha da puta, yeah. Filha da puta, corintiano, filho da puta. A gente foi idiota, só eles perderam um grana, não sei o que fazer, agora chega lá, chega aquele cara com cara de cu e a gente vai falar o quê? Mostrar isso aí, tem não sei quantas camisetas. Vamos vender isso aonde? Vamos vender no centro agora, Estados Unidos e Israel juntos, pela puta que pariu, entendeu? Não tem o que fazer. Tá, a gente vai ficar um pouco, não vai ficar um pouco, não vai. Vai lá, vai uma porra, você fala assim, né? Você resolve, né? Não. Não. Dona Sara? Sim? A senhora precisa mais de alguma coisa? Não, não, Dudu. Pode deitar. Boa noite, viu? Boa noite. Dorme bem. Senhor, meu Deus, neste momento, Senhor, eu me coloco, Senhor, na Tua presença, Pai. Jesus querido, eu te peço, Senhor Jesus, que o Senhor vá ao encontro, Senhor Jesus, daquelas pessoas, daqueles homens, Senhor Jesus, que se eu creio, Senhor Jesus, não só hoje, mas sim para tudo sempre. Amém. Guarda. Olha pra mim. Olha pra mim. Vai tomar banho. Você vem pra cá sempre vai tomar banho nunca? Baru, vai tomar banho. Vai, Baru, vai. Sério, cara, eu tô cansado. Vai tomar banho, que eu vou tomar banho depois de você. Eu vou preparar o sorvete. Já falei que a gente vai jogar. Já fiz tudo. Vai, senão eu tô falando muito sério. Eu vou ter que ligar pro teu pai. E aí você não vai mais poder vir pra cá, cara. Eu não tô acreditando. Eu vou te pegar, vou te levar debaixo do chuveiro. Vou colocar água gelada ainda. Você não vai tomar banho? Você não vai tomar banho? Eu vou te pegar e você vai tomar banho. Pobre, pai. Bem aqui. E eu te falei que você vai tomar banho de cabeça pra baixo. Toda vez que eu tomo café, eu faço o café, não faço muito forte. Eu fui a uma casa, né, a trabalhar, e aí eles faziam o café forte e serviam dois copos, e eu estava com uma menina de 2, 3 anos. 2 anos. E eu dividi o café forte na mamadeira para ela, misturando com água, para ela beber, porque não tinha leite, não tinha dinheiro, não tinha nada. Passamos 6 meses trabalhando, sem nada. Nem pagamento, não havia pagamento, não havia. Eu tinha que guardar a janta de sexta ou de sábado para levar para passear a minha filha domingo. E guardava a janta, uma mexerica que eu peguei um dia da geladeira escondida. E ele falou, quem pegou uma mexerica? Eu deixei 7 mexericas aqui na geladeira. Quem pegou? E eu escondida comi de noite com minha filha. Queria brinquedos, eu não podia dar nós. Ai, pero...
Uno lembra, às vezes, que está comendo melhor que antes. Que antes tinha um solo prato, te davam um pouco para ti, você tinha que dividir com as crianças. E eu sempre dividi meu prato, a metade com minha filha e a outra metade dava para meu marido. Porque ele comia mais em Bolívia. Aqui já foi dificuldade. E eu falei para meu pai antes de vir aqui, falei, pai, vamos trabalhar a Brasil, vamos. Eles ganham $500 por mês. Eles falavam isso, né? E meu pai falou, não, filha, eu morir de fome só em meu país. E vi que tinha razão, porque a gente veio a passar dificuldades na comida, o que nunca tinha já. Não sei, a situação aqui em Brasil, eu não vejo tanto desemprego, tem tanto emprego, só trabalha o que não quer, porque de ter emprego, tem emprego. Tem tanta gente que migra aqui a Brasil para trabalhar e conseguir alguma coisa. E eles moram aqui e não querem trabalhar como a gente. Agora estou trabalhando já com uma coreana. Que no es tan ruin como las otras, pero es, en cierta forma es, pero lo que yo pasé al principio no es haciendo una evaluación, el tiempo transcurrido ya las cosas mejoran, los hijos crecen, buscan su espacio. O que você está fazendo? Estou consertando aqui o abajur que eu pedi para o Noah trazer umas coisas lá do guarda-móveis e eles trouxeram o abajur e quebraram. Ó, cadê as cortinas? Tudo o quê? Cadê as cortinas? Estão lavando. A sua mãe não tem tempo, ela está sempre viajando. Estava sujo, vamos lavar. Elias, vem aqui, vem. Sabe aquela vizinha, a dona Ruth, aqui do lado? Que é amiga aqui de vocês, da vizinha. O que está, dona Ruth? Ela fez uma operação nos dentes e ficou precisando de ajuda, ela mora sozinha. Aí eu convidei ela para vir ficar aqui uns dias que a... Precisa, a dentista falou. Então ela vem ficar aqui uns dias. É, eu pus ela lá no seu quarto. Que também não podia pôr em outro lugar. Porque na biblioteca tem muito pó. E você sabe que quem faz cirurgia... Não pode pegar pó, né? É, não pode pegar pó. R$30. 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 Deitas. Pela Egeu. Pela Egeu. Eu lajeu. Eu lajeu. Camiseta Cielo Cheu. Camiseta Cielo Cheu. Iseu lajeu me arrui confi. Iseu lajeu me arrui confi. Iseu lajeu me arrui confi. Eu acho que tem um mal entendido
que... Não era bem isso, assim, que eu tinha encomendado. Bandeira de Israel, uma. Peleuji Isaú Lael. Peleuji Mirum Mangua. Bandeira Estados Unidos, outra coisa. Camiseta, não. Você devolve o dinheiro? Dan sim e don bom. Que ótimo. Vejamos. Por quê? Me parece altamente inflamável. Tem mais surpresa. Feche os olhos. Feche. Não abre os olhos. Não abre. Feche os olhos, vó. Feche os olhos. Não abre. Que brincadeira é esta? Você não está pensando em juntar esta bandeira com as outras? Você sabe que bandeira é esta? E respeite a minha religião, como eu sempre respeitei a sua decisão quando jovem decidiu seguir outra. Não quero ouvir, não quero saber desta bandeira misturada a outras. Me respeite. Falei, velho. Não mexe com a estrela. A estrela é a cruz dos caras. É o símbolo dos caras. Da zica. Não mexe. Deu merda. É isso. Escondendo qualquer coisa. Melhor você abrir logo. Não faça cerimônia. Tá sendo um ano bem difícil. Tive dois avisos prévios esse ano. Com a sensação que nada que eu for fazer na minha vida vai dar certo. Tudo que eu tento fazer dá errado. Não é bem assim. Olha. Todo mundo passa por esses problemas. É a vida da gente. A não ser quem nasce rico, né? Até muito dinheiro também é problemático, né? Dá outro tipo de problema. É isso que eu tô falando, pô. Não é disso. Não, mas não bota isso na cabeça assim, né? Eu acho que eu nasci cagado. Não, exagera. Exagera. Ô, vô, vamos comer kebab? Vamos. Ok, vamos. Eu tenho uma surpresa para você. Para
Hoje é um dia muito especial, você está se tornando um adulto. Parabéns por essa passagem, bonita lição. Mas alto. Isto mesmo? É para o seu bar mitzvah. Pô, é muito cedo. Mas você vai chegar lá, você vai estudar. A gente sempre pensa em Santos, Guarujá, Praia Grande, Cubatão, tá tudo perto aqui, mas tem outras oportunidades também, né? Aqui nesse litoral, a caminho do Rio. Você vê Nova Gaza, pouca gente sabe, mas é um lugar que está progredindo. Com grandes oportunidades, talvez, para trabalho, né? Um amigo me convidou para abrir um negócio lá em Nova Gaza, mexer com pizza. Obrigado, sua mãe, quando você era pequena, ela viajava bastante, porque precisava trabalhar. Aí era aquele chororó seu. E aí era preciso água de milícia. Mas aí quando vocês foram morar em Porto Alegre, eu é que tive que tomar muita água de milícia. Tem uma outra surpresa para você. Chega bem de pé, aquela bolsa. Assim, bem, bem legal, assim. Aí tá ótimo, ótimo, ótimo. לשמור גם זה, יש קולסטרול, יש כל הסיפורים. עזוב, מה קולסטרול? דניאל, o Elias ligou avisando que não vai mais. Ele já me avisou. Tem muita entrega na pizzaria. Boa noite, Esther. Boa noite. Sabe, Esther, eu conversei com o Scholem e ele me disse que o meu neto está envolvido em causas humanitárias. Sim, ele está ajudando um rapaz em Jerusalém, palestino. É, não tem nada com aquelas coisas pavorosas, aqueles pavores que nós estávamos tendo. Que você plantou na minha cabeça, não é? Eu? Plantando? Na sua cabeça? É. Você plantou. Você me telefonou pedindo ajuda.
Você estava apavorada. Mas você estava muito assombrada. Exagerou, minha amiga. Vamos dizer, exageramos? Eu ainda acho que você precisa de um médico. Um médico de cabeça. Psicanalista. Ai, só se você me der o endereço do seu médico. Você é muito exagerada mesmo. Mas nós vamos ficar a noite inteira discutindo quem é mais exagerada? Hã? Vai, Baru, vamos lá. Vai tomar banho pra ir na festa. Sabe contar os meses nos ossinhos da mão? Uhum. Então como é? Janeiro, fevereiro, março, abril. Obrigada. Dona Esther? Oi, aqui quem tá falando é Tânia, a nora do Scholem. Tudo bem? Então, e tem alguma notícia? Tá, nada. Sei. Tá, o Davi já tá a caminho, ele já tá chegando aí. É, eu vou cancelar a festa, vou ligar pra todo mundo agora. Sim, eu ligo pra família toda, pode deixar. Almirante Noah, são salvo em terra. Se a maré tivesse mais baixa, dava pra ir mais rápido. Cabe mais uma. Show. Quer me dar isso aí também? Não. Não? Três idas a gente mata tudo. Pediu meia, muito sabe, Elias. Demorou, mano. Thank you.
Ô, por que o Eli tá com esse segredinho, cara? Não sei também. Pô, tu que devia saber, já, fez bandeira junto? Já falei que não sei, não vi o que ele botou. Enfim. Não esqueceu nada. Alto mar, rapá! Sozinho, tudo bem. Cheio do mistério, então, cheio do disse-me-disse. Abre essa porra. Pô, parece uma criança. Vamos abrir. A gente deixa a outra pra ele tomar. É. Vambora, hein? Você nem espirrou nada, puta. Vou desperdiçar. Mano, vou desperdiçar, mano. Não, bicho. Isso aqui é bom. É desperdício. Ah, é. Ótimo. Quente, a cidrona gostosa. Ah, meu pai. Acabou. Não vou desperdiçar. É. Parabéns, hein? Cheers pra nós, hein? Cheers. Não, sério, tá ligado? Ele é meu primo, mas ele é assim desde moleque. É um macho alfa, alfinha, sabe? Tipo, que ainda não tem... Não, foda-se. Não, ainda não tá resolvido, sabe? Então a gente tá em... Coisa de macho. Tá em três, macho caralho, então eu também vou botar o meu macho alfa aqui, ó. Não, mas é isso, é a insegurança de masculina dele, cara. Mas pode falar, eu tenho uma teoria pro meu primo. Amo ele de coração. Aí tem um problema, eu tenho certeza, a solução dele. Fazer sexo. É. Por que ele tá com a cara emburrada? É broxa. Ele tá fazendo sexo, cara. Vamos uma mulher pra ele. Vamos. Nem que a gente pague. Barato, claro. É isso mesmo, ele não faz sexo, ele não gosta de mulher. Você já reparou? Por que tá com a saca? Não, a nossa família não tem pinto pequeno, tem rapaz. Pequeno. Não tem pinto pequeno, a nossa família não tem pinto diz pequeno. Diz a lenda que judeu tem pinto pequeno. Ah, e vocês então? Pinto, Palestina é desse tamanho. Palestina é Palestina. Porra, velho. Nós é mentirosos, vocês são mentirosos. Por isso vocês usam bomba. Você acha que é homem bomba, bomba não tem pau? Por que você usa bomba grande? Isso é complexo de pinto pequeno, é igual o cara que usa carro grande. Não é. Cara que tem picape, você sabe que é pinto pequeno. É igual o cara que gosta de explodir as coisas. Meu irmão, o cara que gosta picape, de explodir. A gente era de música, meu irmão. Que picape é o cara? É isso que é difícil, que me... Eu dou um tempo às vezes, entendeu? De ver ele, sabe? Esse atrito, bicho. Ah, eu sou primo, entendeu? Você é amigo, é sócio, é diferente, E você não é sócio também dessa porra? Você não sou, tá mas junto? Eu, pô, mas então, eu tô mano, com ele não faz junto o negócio, a gente conversa junto, não vai dar. O negócio não vai durar. E a gente espera que dê certo. É, e a primeira, né? Já tá tendo essa... Assim, toma essa porra. A bandeira voa, voa pra queimar. Melhor trocar ideia agora, antes que crie estresse, cara. Porque, tipo, ele é meu primo, tá, mas eu tentei, é eu perguntei umas 10 vezes que porra era aquela e não falou, chato. Meu irmão. Só isso. Quieto, parece um túmulo, não abre a boca, um introspectivo, cacete. Ai, parecia que tá carregando, sei lá o quê, parecia droga essa bola. O saco de ouro dele. Tinha o que lá dentro? Pô, toma um cu. Saco que eu tenho que ter de ouro. Você tem que ter de ouro e eu? Pra te aguentar. A minha aguentar. Quem foi 200 vezes lá no jet ski? Quem foi 200 vezes? É, meu irmão, que a gente carrega. Andar de jet ski, costas chega. Não, mas agora falando sério, chegar, velho, você que é primo dele, fala com ele. Fala, pô, meu, senão vai criar encrenca. Antes mas da gente é começar, pior, a gente começou um negócio. Primo, ele não escuta a prima, mas escuta tudo amigo. Bem, a gente começou um negócio, vamos só, mano, conversar e, velho, deixar as coisas limpas. Vamos falar os dois merda. Juntos. Ele já tem quando moço. Ele chegar, a gente. Ele já tem moço, a gente passa. A gente passa o rapa nesse merda aí e fala. Eu vou tomar conta desse negócio aí, ó. Esta bandeira misturada a outras, me respeite. Que brincadeira.
brincadeira é esta? Você não está pensando em juntar esta bandeira com as outras? Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Falei, velho. Não mexe com a estrela. A estrela é pros caras, é o símbolo dos caras. Da zica, não mexe. Deu merda. É isso. Você que me pediu pra fazer essas bandeiras, mano. Eu só fiz essas bandeiras porque você me pediu. Só por isso que eu fiz essas bandeiras. A gente tá fazendo uma parada junto. Fala, cara, você tá lá, eu carreguei esse sacolo o dia inteiro, meu irmão. Quero saber que porra que tá levando lá, porque não é certo. Começar a sociedade assim vai dar merda já. Mas eu acho que você tem que falar junto comigo, entendeu? Porque eu sou primo, falo a mesma coisa. Falando aí no figura com a orelha quente, né? Chegou. Ah, pronto. Vamos aí? Vamos aí que vamos jogar na cara dele. Tá. E aí, náufrago? Vamos? Pam, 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 pam. Entregou? Ali. O que você acha? O que você acha? Deixa eu ver o peso. O que você acha, Gustavo? Acho nada, não quero mais achar nada. E foi assim que nasceu a Flag e Flags. Graças ao meu primo Elias, meu vovô Scholem e a Buaba começaram seu negócio. O meu vovô não poderia ter tido, em todas as suas preces, uma inspiração mais afortunada, nem um sócio mais eficaz. A Buaba abriu como fachada uma tenda no mercado árabe. Dali, ele e seus filhos partiram por todos os caminhos de Alá. Procura foi tanta que logo depois precisou ampliar as instalações e montar um escritório informatizado em Gaza. Se você quer protestar, se você quer botar pra quebrar, ao mesmo tempo, no Brasil, com a ajuda dos coreanos e dos bolivianos, a pequena oficina se convertia em fábrica e a firma em corporation. Boa, boa pra quem vai, então vai usar flag and flags. A bandeira boa, boa pra quem vai. Seus clientes no varejo e no atacado, em Hebron, Beirute e Damasco, não queriam saber de outro fornecedor e ficavam aguardando impacientemente as remessas. O Iraque e o Irã quiseram até adquirir
com exclusividade toda a produção, depois de terem submetido os bárbaros a rigoroso teste de qualidade. Sempre que um braço se erguia, de punho cerrado, e uma boca explodia, no abaixo imperialismo ocupante. Uma bandeira da flag, flags, já com o catálogo globalizado, cumpriu seu destino glorioso na pira sacrificial ou sob os pés protestantes. Em face dos promissores desdobramentos dos processos de paz, era chegada a hora de completar a lista de itens online da Corporation e confeccionar a bandeira da ONU. Numa palavra, a sociedade prosperou de tal modo que seus produtos conheceram praças e ruas e participaram de comícios e protestos no mundo inteiro. O que se soube é que, reunidos com os infalíveis economistas do Wall Street Journal, concluíram que nada havia a temer quanto ao futuro da Flag e Flags, pois nada teria condições de alterar o que estava indubitavelmente escrito desde o primeiro dia da criação. E como reza os sagrados livros, isto é, que de Jerusalém vem a luz.
Thank you.